Olá pessoal, o que eu vou tentar fazer hoje é um mini aspirador de pó 12 volts. Eu tenho cachorro, tenho gato em casa, então como tem muito pelo por tudo quanto é lado, então eu acho que isso aqui vai me ajudar. Bom, o que eu tenho aqui em minhas mãos é um cooler, acho que é um cooler, né, que eles chamam, para ventilador. É um ventiladorzinho, um ventilador que todo mundo conhece, né, ó. Ele é 12 volts, tá, gente? Então o que eu vou fazer? Eu peguei um pote desse aqui e vou encaixar este ventilador aqui, ó, no fundo dele. Claro que eu achei um pote exatamente do tamanho que eu queria. Assim eu posso prender com uns parafusinhos o ventilador. E aqui nessa parte aqui, ó, do meio, eu vou cortar essa volta aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Essa volta aqui, ó. Eu vou cortar aqui. Vamos lá então? Bom, com a própria ponteira do meu multímetro, eu vou fazer o círculo aonde eu vou ter que cortar, tá? Então eu vou primeiro marcar aonde é que eu vou cortar. Também eu peguei um copo que é do mesmo tamanho aqui, né, da circunferência do ventilador, e vou colocar o copo aqui em cima. Pode usar um compasso. E vou marcar aqui com uma caneta, um lápis, para eu poder fazer o corte. Olha, com uma caneta eu consigo fazer a marcação. Tem que ser exato, certinho. E aqui mais esse outro lado aqui. Vou mostrar para vocês. Olha lá. Ok? Agora vamos fazer o corte. Como eu tenho uma deficiência de materiais para eu poder fazer os trabalhos, eu vou ter que usar meu velho aparelho de solda. Deve ter uns 20 anos. Tem que ter muita paciência, né? Porque é furinho por furinho até eu completar o círculo. Quase na reta final. Vai, fura logo. Agora tem que ir juntando os pontos aqui, ó, os furos, para ir fazendo o corte, ó. Cuidado com a mão, tá quente. Vai logo, mas que coisa. Quase no fim. 10 horas depois. Ok? Agora eu vou dar só uma arredondadinha aqui, ó. Pode usar uma lixa se quiser, ou uma lima. Tá feito. Foi complicado achar esses parafusinhos aqui, mas achei 4. Quem não tem cão, caça com gato, né? Vamos lá. Opa, parafusar então. Ok, todos parafusados. Mas ainda haverá mudanças. Feito isso, você vai precisar de um outro pote menor para ele poder encaixar aqui, ó. Tá? Ou do mesmo tamanho. Aí você encaixa. Aqui está um carregador 12 volts. Não vai dar para enxergar ali, mas está marcado ali 12 volts. Ok, vou conectar na tomada. E no cooler. O fio vermelho é o positivo, vai por dentro do pino. É dentro do pino, ok? E o
Negativo preto vai por fora. Aqui. Depois eu vou fazer uma chavezinha bem legalzinha. Tá ligada a hélice, olha lá. Eu vou desligar. E vou ligar novamente. E vamos começar. Bom, e aqui está o sofá cheio de pelo. E eu estou passando o aspirador, o mini aspirador de pó. Fazer em câmera lenta para vocês verem como é. Bom, desliguei aqui. Eu estou só com uma mão aqui, mas vamos abrir aqui para ver. Olha aí, gente. Deu certo não? Põe aqui no potinho, os pelinhos. Ou já joga direto no lixo, né? É isso aí, ó. Para quem tem gato, cachorro, papagaio, urubu, corvo, nada como um mini aspirador de pó feito com cooler de computador. Valeu, gente. Obrigado. Ah, e não esqueçam de curtir, né, minha página, se inscrever na minha página e clicar no sininho, que aí vocês sempre terão novidades. Até mais. Um abraço. Tchau, tchau.